Peguei. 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 Grande. Peguei! Uhul! Não vem cá, não! Não vem cá, não! Oh! Bocudo. Lucas! Nossa, é bocudo demais. Daqui a pouco tá cheio de canoa aqui. Aff! Olha lá. O fretinho top. Aí o ser humano deixa os trem tudo jogado. Pois é, bom demais. A bagunça que eu... É lógico, aí. Deu frio. Esteja aqui aí. Lógico. Jonathan viu. Ah, menina, eu diria que eu garanti o frito. Não, pera aí, um pouquinho que você foi. Pô, meia água. Só que eu só tenho um. Dá pra você jogar aí não, né? Eu vou sair daqui pra você jogar, ué. O vento jogou. O vento jogou eu lá pro canto, te atrapalhando aí. Ué. Não, pode jogar aí. Quem tá aí? O Jonathan, ué. E aí, rapaz? Tô tão empolgado aqui, eu nem te vi. Você falou que vinha, via mesmo, hein? Ô! Oh. Então agora eu vi que tem peixe, ó. Agora você não tinha. Mas tá batendo demais ali, fica calado. Né? Tá, você devia ter jogado a... meia água. Top demais, John. Tem isso que vai dar peixe, John. Sabe o que é? Meio de setembro. É. Se tiver quente mesmo. Aqui nesse cantinho aqui, você chega bem aqui devagarzinho, você vai subir pra
Tamanhozinho aqui tá bom pro frito. Quer? Pode ser grande aqui, ó. Vê. Barbelinha, pequena. Não afunda muito, não. Não, mas só tem essa aqui, ó, grande. Pega a sua verdinha, então. Não, vou jogar essa grande aqui uma vez. Pode ser. Pois é, John, pegou nada. Chegou agora. Ah, esse lado aí que é aquele limpo que vem aí, John? É. Aquele perto do seu pai lá que desce aí de a pé? Pra vir aí? É, amor. Sai fora do porto. Não, amor, o cara vem de jet aqui, velho. Tá bom, amor. Ó, é no meio aqui que pega, Jonathan? Não, amor, lá no meio dos garranchos lá. Você pegou aonde? Nos garranchos lá, ó. É perto dos garranchos aqui que eles gostam. Jonathan, tem mais uma água, velho. Tá doido. Eu vou vender esse verde aí, Diona. Se você quiser me comprar ele, eu paguei 3.500, fazer 3.200 pra você. Senta. É ali que eu peguei. Sai debaixo da árvore aí. Pegar mais um, dá um frito bom. Ó, o Diogo chegou, ó. Tem gente lá no rancho? Oi, vocês chegaram? Tá, eu vou te mandar aí, peraí. E vocês subiu, passou a ponte do rio? Ah, tá. Vou mandar.